Fala aí, pessoal. Aqui é o Veno Extreme. O Mariozinho tá dormindo, galera. O Mariozinho tá dormindo. Não, vamos acordar ele, não. Bom, hoje eu vou jogar. Como eu vou pegar agora o chapéuzinho vermelho do Mario, eu decidi encarar o personagem e colocar esse chapéuzinho bonito vermelhinho que está aqui. Bom, vamos lá. Vamos fazer isso. Eu acho que eu tenho que estar aqui dentro. Beleza, tem que estar no meio do sol e olhar pra cima e vamos desbloquear. Beleza, e vamos desbloquear o chapéu vermelho, galera. Essa aqui é uma das fases mais difíceis que tem no jogo. Nós temos que pegar 8 moedinhas vermelhas. E eu já comecei errado. Nós temos uma ordem, é aquelas duas primeiro, depois essas duas aqui, e depois as outras quatro que estão ali embaixo. A gente tem que passar assim, ó, e pegar as duas de uma vez só, galera. O nosso chapéu, ele tem um certo limite de tempo, e a gente tem um certo limite para andar também dentro do céu. Nós não podemos ir onde a gente quer. Ó, a gente vai, vamos pegar essas duas agora. Beleza. Vamos tentar fazer o possível para pegar essas duas, galera. Essas não são as duas mais difíceis. Beleza. Beleza. Boa. Essas duas aqui agora. Lá embaixo, vendo. Beleza, pinguim! Boa! Boa, rapaz! Eu vou cair aqui. Ah, não acredito! Maldito! Eu ia cair ali porque meu bonezinho, ele ia perder o poder. Vamos pegar elas agora. Só aquelas duas. Ai, faltam só duas, galera. Beleza! Boa, pinguinha, não! Meu Deus, temos que acertar agora o meio, porque nosso chapéuzinho começar a perder a força. A melhor maneira que tem de pousar é assim, galera. Desbloqueamos o chapéu alado. Eu gosto muito dessa musiquinha do Mario, velho. Muito boa, muito boa. Olha ali, agora essas caixinhas aqui já vão ficar acessíveis pra gente poder sair pulando por aí. Vamos pegar essa estrelinha. Essa aqui que é uma estrela secreta, galera. Vamos tirar nosso chapéuzinho. Deixa eu ver como que eu tô. Nossa. Beleza, a gente tá parecendo um, sei lá o que, um espantalhozinho. Com esse nosso cabelo todo despenteado. Mas não tem problema. Agora vamos fazer o que? Nós vamos tentar completar fase por fase, pegando todas as suas estrelas. São 7 estrelas por fase. Porque se a gente pegar as 100 estrelas de uma fase, as 100 moedinhas, perdão, a gente ganha uma estrela. Pegou 100 moedas em uma fase, a gente ganha uma estrela. Esse também é um macete. Mas isso de pegar as 100 moedas de uma fase, eu vou deixar pro final. E eu não sei se vale a pena eu gravar eu pegando as 6 moedas de uma fase. As 100 moedas de uma fase. Porque é uma coisa que demora pra caramba e todo mundo sabe fazer isso. É só ir ficar procurando a moeda e ir pegando. Beleza, a gente tem aqui o nosso chapéu. Já podemos ir pra Ilha do Sol. Beleza. Nós não vamos usar nem canhão nem nada agora. Nós vamos no talento, galera. Vamos no talento, não. Eu pensei que a gente ia no talento. Mas não é no talento, nós vamos, não. Vamos mesmo ter que usar aqui o nosso querido canhãozinho. Só disparar por aqui, em qualquer lugar. E depois eu dou um rodadão e caio sentado também, ó. Ou não. Yupi! Espero que eu acerte. Eu sempre erro, meu. Galera, a maneira mais fácil tem que ir. Galera, a maneira mais fácil de ir pra ilha é sem chapéu. Porque a gente mira assim na árvorezinha e vai. Porque com chapéu a gente tem que ficar dando aquelas voltas e não é muito agradável. Assim a gente vem aqui e pronto, acabou.
O que nós temos que fazer aqui para pegar essa moedinha, essa estrelinha que falta? Temos que pegar pelo menos uma moeda de cada círculo desse que está aqui. E para isso nós vamos usar o nosso querido chapéu e o nosso querido estimado canhão. Vamos ver. Eu vou mirar no meio mesmo, galera. Aí depois eu faço a subidinha, tá ligado? Faltou uma, galera. Faltou uma. E vou lançar. Peguei! Peguei, maldito! Peguei, rapaz. Aqui é Venarquia. Vamos afundar isso aqui, galera. Eu acho que a gente ganha uma vidinha só. Deixa eu ver. Velho, fala se essa música não é linda, meu. Sério. Nossa, meu. Que sacrifício. Eu acho que se a gente afundar os quatro, a gente ganha uma vida. Eu não vou fazer isso. Não vou fazer isso, porque demora muito. E a gente já conseguiu pegar todas as estrelas dessa fase, faltando apenas a estrela de pegar 100 moedinhas. Beleza? Estamos com 13 estrelas, o que é bom pra caramba. Vamos em uma fase nova? Vamos em uma fase nova, galera. Beleza, essa fase aqui. Nós já fomos nessa aqui. Aquela ali é do navio. Aquela ali é do navio. Vamos nessa aqui. Chase da água é sempre complicado pra caramba, né? Vamos ver. Ou essa aqui que é do navio? Não, aquela lá do navio. Beleza, conseguimos desbloquear mais uma porta. Essa é da neve. Eu adoro essa fase da neve. Tem a mãe pinguim, que eu simplesmente admiro demais essa mãe pinguim. Deslizando. Olha ali, tem aquele pinguim ali que a gente também pode levar pra mãe dele, ó. Ah, mas não tem a bola de neve ali ainda. Não tem a bola de neve. Eu vou te levar pra tua mãe, pinguim. Vem cá. Vou te levar pra tua mãe, sim. Vou te levar pra tua mãe porque eu sou bonzinho. É, porque ali em cima, onde tá aquela coisa verde, costuma ter uma bola de neve. E a gente faz uma corrida com ela. Quando ela chega lá embaixo, ela bate na outra bola de neve que tá lá embaixo, uma cabeça, e forma o corpo. E a gente ganha uma estrela por ter conseguido formar o corpo do boneco de neve. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Belê, belê. Ok. Agora passar aqui que vai ser complicado. Passar aqui que vai ser complicado. Passar aqui vai ser complicado porque a gente não vai perder o pinguim. Vai ser complicado. Por favor, não me mate. Obrigado, obrigado. Você também. Obrigado, rapaz. Caraca, nós somos o cara, galera. Nós somos o cara. Para encurtar nosso caminho, vamos pular direto daqui lá pra baixo. Não que vai que a gente perde o pinguim. Aí fica uma coisa meio chata. Eu não vou pular nem na cabeça desse cara. Não vou pular nem na cabecinha dele. Porque ele vai querer, o Mario vai querer dar um peãozinho, rodar mãozinha. E assim vamos deixar uma mãe feliz, galera. Você achou meu precioso, Mario. My precious. Tá igual o Golem, hein? Ai, meu Deus, pensei que era lá pro outro lado. Eu ia ficar doido já. Ia ficar maluco. Beleza. Vai! Beleza. 3 estrelinhas pegas nesse vídeo. Eu acho que está de bom tamanho. Se vocês gostaram, deixe aí um super joinha, galera. Um super joinha mesmo. Eu tô gravando esses vídeos todos seguidos. E eu espero que os vídeos anteriores tenham estado com um grande apoio de vocês. Porque a melhor coisa que tem é a gente jogar um jogo que a gente gosta. E receber o apoio da galera fazendo aquilo que a gente tá gostando. Mario, eu adoro Mario. Super Mario 64, amo de paixão. Foi um dos primeiros jogos, foi meu primeiro jogo do Nintendo 64. Então, galera, se puderem apoiar essa série, eu agradeço pra caramba. Pessoal, muito obrigado a todos que assistiram. Um grande abraço. Fiquem bem.